Só dá uma música de Natal na rádio. Nossa, ali o preço. Esse aqui também, ó. Olha o preço que ele é. Ele era 695? Uhum. Sentia, né? Ó. É o preço. Nossa, ele é maravilhoso. Esse aqui também. Seu. Ah. Um gurizinho novinho que inventou isso aqui, ó. Ah, eu vi propaganda. Nossa, esse aqui é bonito, olha. Essa marca é chique, amor? Nem sei. Hã? Não, isso é uma marca gambiarra. Gambiarra? Tem árvore de Natal, tem joia. Diamantes. Gazar de comida, tudo. É o diamante. Olha lá o preço. Esse aqui vem mais de 100 bolas. É, 100 bolas. Eu comprei, ó, R$24,99. Eu comprei mais barato que estava em promoção. Papel de presente. Isso aqui tudo, ó. Aqui vem um monte. Tá R$9,99, mas vem muito. Ali em cima tem os guiados. Eu sou doida pra qualquer tipo de carro. Mais bolinhas diferentes. Nossa, essas aí são lindas. Ali tem as aves, subiram o preço, mais ou menos, que eu mostrei. Olha, que coisa linda. Sacolinha de presente. Enfeites diferentes. É, isso aqui é uma loja que chama BJ's, vende de tudo aqui. É um mercado grandão. Ali são os MMs, olha. MM. R$9,99 o sacão. R$9,99 o pacotão. R$3,31 da tarde e olha como é que tá o céu. Quando neva fica desse jeito. Só que hoje tá chuva, gente. Vê se você escuta o barulhinho. Tô olhando aqui os analíticos do meu canal e tá falando que 93% das pessoas que assistem são do Brasil. Como eu já sabia, que a maioria é do Brasil, mas tem quase 3% de pessoas aqui nos Estados Unidos que assistem, tem 1,5% de Portugal, tem pessoas da Itália que tá assistindo e tem pessoas da Espanha que tá assistindo, gente, que legal, muito legal.
Bom demais saber disso, que tem gente de vários lugares do mundo assistindo o canal. Nós estamos quase chegando aos 100 mil views. E quem sabe, né? 100 mil views a gente pode fazer um vídeo especial. Vamos ver. Sou tão lerda pra essas coisas, gente. Tô aqui esperando o pessoal chegar, que vai vir um pessoal aqui em casa hoje. Aí meu marido foi lá pegar uns salgadinhos que a gente encomendou. Já fiz um monte de coisa que tá ali atrás, ó. Tá vendo? Tem uns copos descartáveis e tal, tem bolo, tem pão. Ali, ó, coloquei as cadeiras tudo pra lá. Tá escuro porque tá com a luz apagada, mas depois eu vou acender a luz. Então tem várias cadeiras pra todo mundo sentar. A gente vai ter um encontro aqui de casais, que a gente tá estudando Casados para Sempre. E hoje vai ser aqui em casa. Cada semana é na casa de alguém. E a gente já tá na penúltima aula, ficar se formando. Muito bom, gente. Quem tá casado, é importante estar lendo materiais sobre casamento, sabe? Buscando ajuda, buscando aconselhamentos, palestras, porque casamento, só quem tá casado sabe que relacionamento é difícil, é complicado, então a gente tem que ter uma base muito forte e pegar firme com Deus, né? Pra manter o casamento. Tem pessoal que pediu beijo, gente. Deixa eu mandar aqui, porque eu já tinha alguns vídeos prontos, por isso que demorou, tá, gente? Porque já tinha uns vídeos prontos que era só postar. Então, a Beatriz Galvão, beijos, Beatriz. Obrigada por você estar aqui no canal, acompanhando. O Aloysio de Jesus e para a esposa dele, a Neide. Beijo para vocês. Obrigada por vocês estarem aqui assistindo o canal, comentando, ajudando aí pro canal crescer, apoiando, dando feedback positivo. É muito importante isso, o carinho de vocês. É muito legal que a gente faz amizades em vários lugares do mundo, né, gente? Como se fossem amigos próximos. Obrigada, viu?